Catima tá aqui direto do Mineirão pra cobrir esse jogo aqui, o Atlético e América, ó. Vou falar logo pra vocês. Pra mim, 3-0 pro Galo. Tô começando agora lá, ó. Já já eu trago mais detalhes pra vocês dessa vitória do Galo. Atlético 2, América 0. Tô aqui com o Pinel. Isso aqui que é, aqui. Quem já viu esse homem trabalhar sabe o que eu tô falando. Sabe o que eu tô falando. Falei pra ele, vamos fazer uma matéria, coisa rápida. Ele falou assim, cara, tô meio desajustado aqui, coisa interior. Agora, Pinel, vou te falar uma coisa. E esse Galo aí? Cara, vamos com a expectativa boa pra esse ano aí, né? Esse jogo contra o América tá indo bem pra gente, não conta no começo do trabalho. Se tem um lado bom de ficar de fora de uma Copa do Brasil, é o fato de que o Filipão vai ter tempo para trabalhar durante a semana na equipe, para implantar o estilo de jogo, o esquema de jogo dele, não cai nessa expectativa possível, porque o homem é bruto, o cara é campeão do mundo, tem que respeitar. Tem que respeitar, tem que tirar o chapéu, tem que tirar a boina. Começou o segundo tempo lá, ó. Bora pro jogo. A gente não pode mostrar essa imagem, não, mas bora pro jogo. Vai, Galo! Ô pessoal do Catimba, o jogo terminou 2-2, só que eu fiquei muito feliz porque o Galão é o time do amor. Aí ó, tá mais do que dado o recado, o Galo é o time do amor. E a gente segue assim ó, saindo aqui, Mineirão, o problema do Mineirão é que não tem dono. Aí, vergonha, uma vergonha esse estádio. E agora eu tô aqui com o torcedor do Atlético, como é que é seu nome? Theo. Theo, o que você achou desse jogo do Galo aí? Ah, nós poderíamos ter ganho o jogo, entendeu? Mas, infelizmente, deixamos empatar. Mas valeu, porque eu acho que é melhor do que perder, entendeu? Então vamos à luta aí e continuar, em busca do Brasileirão. Aí, tá aí. Tem aqui uma pessoa mandando um coração. Sim, quem que é essa pessoa? Como é que é seu nome? Dedê. Dedê? Você torce pra que time? O Galo. O Galo mais doido do mundo? O Galo é o time do amor. Tá aí, pessoal. O Catinho encerra aqui, ó. Galo! O estádio que não tem dono é desse jeito, né? É desse jeito, funciona. Funciona, campo ruim, gramado ruim. Mas a gente segue aí, a gente vamos segue. Vamos, Arena MRV à vista. É, vai, Galo. Vai ter...